Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essa palavra, renovação. Então, o ano novo que iniciou é também renovação das novas oportunidades de aprender, trabalhar e servir. O tempo como paternal amigo, como que renasce no corpo do calendário, nos descortinando horizontes mais claros para a necessária ascensão. Lembremos de que Ano Novo é o retorno de um novo dia, a nos convocar para a execução de velhas promessas que ainda não tivemos coragem de cumprir. Se tivermos inimigo, façamos das horas renascer o caminho da reconciliação. Se fomos ofendidos, perdoemos, a fim de que o amor nos clareie a estrada para a frente. Se descansamos em demasias, voltemos ao trabalho das nossas obrigações e plantemos o bem com destemor para a colheita do porvir. Se a tristeza requisita esquecer, procuremos a alegria serena da consciência feliz no dever bem cumprido. Novo ano, novo dia. Sorriamos para que os que nos feriram e busquemos harmonia com aqueles que não nos entenderam até agora. Recordemos que há mais ignorância que maldade em torno do nosso destino. Não maldizemos nem condenemos. Auxiliemos a acender alguma luz para quem passe ao nosso lado na inquietude da escuridão. Não desanimemos nem nos desconsideremos. Cultivemos o bom ânimo com que nos visitam dominados pelo frio do desencanto e da indiferença. Não nos esqueçamos de que Jesus jamais se desespera conosco. E como que oculto ao nosso lado, paciente e bondoso, nos repete de hora em hora: ama, trabalha, auxilia sempre. Ajuda os outros amparando a ti mesmo, porque o dia volta amanhã. E Jesus está conosco, esperando pela doce alegria do nosso coração. Que Jesus nos abençoe a vinda de mais um ano, que a paz possa reinar em nossos lares, na nossa família, e que o amor infinito de Deus seja denominador comum de cada dia desse ano novo. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Amo vocês, fiquem com Deus. Feliz Ano Novo para todos nós. Gratidão eterna.